Yeah, we don't want nobody telling us what to do. We don't want nobody pushing us around. But tell me, just what is it that you want to do? We want to be free. We want to be free to do what we want to do. We want to be free to ride. We want to be free to ride our machines without being hassled by the man. We want to have a good time. That's what we're going to do. We're going to have a good time. Esse sou eu, em busca de respostas. Meu nome, assim como o do meu irmão, é Vinícius, e eu procuro respostas, e muitas, até que eu acabei onde eu estou. Muito enganado com essa proposta deles, eu fui fazer um serviço em troca de resposta sobre onde o meu irmão está. Como você sabe, ele sumiu. Até que houve uma emboscada e tive que fugir até quando não deu mais. Green in my
bitch, you can call it turtle power. Nothing that could come in between me and my brothers. We all around if it's going down. It's just us, all for one. Yeah, you hearing right, our business done. We disappearing to the night. Came up together, so we all down for the fight. Ain't nothing wrong with that. Family ain't nothing strong as that. And I'll be posted where the strongest at. Brothers by my side, city on my back. Real heroes, that's what the people want. They ain't born, gotta create them. Saying we gone soon as we save them. That's part of the plan. By my side, I'ma keep my brothers. Live or die, man, we need each other. De tudo, eles me pegaram. Cara, onde foi tu, velho? Ai, Ronaldinho, já estamos chegando aqui, hein? Ai, vai. Desce do bagulho, dentro do bagulho. Ô, Ronaldinho, a gente precisa trocar, a gente precisa treinar a mira, Ronaldinho. Tá muito ruim a mira, Ronaldinho. Vai trocar. Oi, tudo bom? Como vai? Sai do carro! Como vai? Tudo? Sai do carro! Não. Até você voltar lá! Volta lá! É pra voltar lá? Volta. É pra voltar lá? Volta lá, senão você morre. Então, o que vocês querem comigo então? Volta lá agora! Agora? Não entendo. Oh, não interessa. Tchau. Ai, minha perna. Ai, cara, minha perna. Ai. Não, corre. Não. Ele não pode. Ai, minha perna. Ai. Volta aqui. Ai, não. Minha cabeça. Ai, minha perna. Que isso? Volta aqui. Corre. A gente tem que trocar o carro. Volta aqui. Volta aqui! Tchau! Volta aqui! Droga! Abaixa! Ai! Segura! Caramba! Até eu não vou vir mais. Caramba, o que tá acontecendo, velho? Eu fui pra dar aquele serviço, mas provavelmente era uma emboscada, cara. Não era possível. Ah, não. Volta aqui! Será que eu vou ter que fingir minha morte pra esses caras parar? Ou melhor, pera aí então. Pera aí, que eu preciso fazer. Freia, Tony! Então freia aqui, então. Freia. Vamos lá, freia aí. Vamos lá. Vai! Toma! Ai! Ai, caramba! Eu tenho que ver se esses caras... Eu não vou pegar você! Sai! Fica tranquilo! Eu acho que agora ele... Acho que a moto dele já... Caramba, aqueles caras são persistentes, hein? Ainda bem que agora... Ai, acho que eles já se foram.
É, foram. Caramba, por aqui. Ixi, acho que a polícia deve estar atrás deles, ó. Cara, mano, nossa senhora, minha perna, cara. Onde que eu tô, velho? Tudo, acho que tudo isso foi por causa daquele serviço lá que o cara, ele tem, tipo, que o cara, ele me dá informação sobre o meu irmão, né, velho? Acho que saco, agora acho que o carburador do carro até estourou, ó. Só tá sem... Tá sem pneu. Nossa senhora! O carro, ele tá sem três pneus, tá só com um pneu. Será que esse carro ele liga ainda? Acho que sim, vamos ver. Liga. Bora! Só quero que... Mano, eu não tô aceitando, velho. Por que eu fui procurar encrenca, né, mano? Por que eu fui aceitar aquele serviço, né? Não, mas agora eu também não vou fazer mais nenhum serviço. Que o certo era eu achar algum negócio aqui pra me fazer ganhar dinheiro e outra, descobrir onde que eu estou, né? Porque é complicado, por causa que quando que eu tinha fugido lá, eu fui apagado e depois não lembro mais de nada. Cara, eu acho que Ah, velho, eu vou ir pra uma oficina lá pra ver se lá não tem alguns caras, né? Vai que lá tem alguém, né? Ai, meu... Nossa senhora... Os caras estão indo, são muito barbeiros. Uou! Vai ver eu, né? Eu não tô muito bem, não, cara. Vai, carro. Não, carro. Para não, carro. Não, carro. Vai, carro. Não, carro, para não. Esse carro tá falhando, velho. Não. Sabia que esse carro ia parar logo, cara. E agora? Onde é que eu tô, mano? Pelo menos aqui tem uma oficina, né? Eu acho que se empurrar esse carro dá pra levar ele lá. Foge, cai, foge, foge! Caraca, cai, mano, vai! Vocês estão ouvindo ou não, né? Não, mano. Ai, meu Deus. Ai! Ah! Ei! Calma! Ele vai. Corre, mano. Corre, vai. Ah, não é ele, não. Calma aí. Ai, vamos esconder lá atrás. O que tá acontecendo aqui? Uns caras de vermelho e uns outros lá. Estão correndo atrás da gente querendo... Mata eu! E eu né? Não tu! É, eu vou te falar que eu tô passando pela mesma cara, situação, né? Eu acho que são eles mesmos, cara. Meu Deus do céu. Ele acertou nenhum tiro em você, não, né? Porque ele me passou de raspão, velho. Quer dar um cheirinho aqui? Ah, viu? É que você os caras... Como... Mano, esses caras... Eles são maníacos, quiser. Cara. Aí, não, esse carro tá tudo bem. Eles são da massa. O meu pai. Ô, filha da mãe, respeita o carro do outro, mano. Ele tá folgado, mano. Você tá folgado? Eu tô entendendo que nós estamos sendo perseguidos. Eu não entendi como, eu não posso ficar apanhando. Oi? Meu, é melhor a gente se unir, tá ligado? Do que a gente ficar brigando aqui, né? Tipo, o meu pai... De onde? Qual é o seu nome? Meu nome é Vinícius. Mas afinal, prazer, que lugar é esse? Prazer, Vinícius, TH Junior.
Ah, esse daqui, bem-vindo ao anterior, onde só tem bandido e máfia. Nossa senhora. Aqui é o interior. Meu, como é que isso... Não, meu... Mano. Você conhece o meu pai? Mano. Cala a boca, TH. Vai, TH. Obrigado. Então, velho, deixa eu só falar um negócio pra você, velho. Você olha pra trás aí pra te ver, tá pego. É, eu acho que é melhor a gente sair daqui, né? Porque vai que aqui tem algum cara da... Aqui tem um carro. Não é meu mundo. Vem. Mas vamos lá pra cidade. Você não vem, não? Eu não posso ir pra cidade. É, ninguém pode ir pra cidade. É, mas não, eu mãe. Posso. É, os carros tão por causa que... Os carros tão lá, meu filho. Já que vocês falaram que aqui é o interior, mais pra lá tem uma cidade. Vai tem uma pra... cidadinha, isso, que se chama Paletó Bay. Segue nós. Que se chama Paletó Bay, lá na onde meu avô mora. Conectei no Bluetooth, tá me ouvindo? Então, segue. Eu não acho que é uma boa chiado, não gostei com essa moto aí, não, viu? Porque essa moto aí já deve estar marcada por ele. Tá sem caminho, vambora. Vem. Ah, vamos você não, porque você tá indo caminho meio suspeito. Você tá de brincadeira? Ele tá Ah, não, vocês dois estão desconfiando em mim, mano. Vocês dois estão desconfiando de mim. Vamos lá pra lá também, gente. Meu avô mora lá e lá não tem, tipo, lá é muito seguro, tá ligado? Tá, mano, eu vou... Eu vou indo lá pra outro lugar, tá ligado? Que eu tenho que fazer um bagulho lá, beleza? Tem que limpar minha bunda também, que eu fiz cocô e não limpei. Tá, então tá. Eu vou desligar aqui. Eita. Oi. Ai. Falou. Tá. Falou. Deixa eu desligar aqui. Não problema, meu Deus. É sério que você veio com aquele cara até aqui? Não. Eu já tava aqui antes. Ele que veio. Ah, então... Não, então pera, então você decidiu, ó, eu vou ajudar ele, então agora você sabe que você também tá procurado, né? É, mas eu não ligo muito não, sabe? Eu não ligo não. Bom, isso é realmente... Você tá indo pro... Não, isso é bem estranho, porque você não ligar... Você deixou o Bluetooth ligado, doido, desliga! Oh. Calma aí, rapaziada. Vocês estão falando quem de mim aí? O que vocês estão falando de mim aí? Nada. Eu ouvi vocês falando. Eu tô chegando aí, viu? Tchau, tô chegando aí, tchau, viu? Tchau. Ah, tchau. Vira a esquerda aqui, a esquerda. Esquerda. Esquerda de novo. Esquerda de novo. Tá vendo aquela casa verde ali? Essa daqui, ó. Não, é vai mais aqui. Azulada? É, essa daqui é azulada. É a casa do meu avô. Entendeu. Vamos entrando aqui, ó. Acho que provavelmente ele não tá em casa, mas eu sei onde ele guarda a chave. Quer ver que ele guarda a chave? O que você tá querendo com a gente? O que você tá perseguindo assim? Para de perseguir a gente, vagabundo. Você quebrou meu braço, velho. Você quebrou meu braço, mano. Eu não consigo mexer, mano. Tem um hospital bem aqui do lado, mano. É verdade, tem um hospital ali do lado, lá. É, vai lá. Olha... Bom, meu avô não tá em casa, mas eu sei onde ele esconde essa garagem. Oi? E também tem um... Eu sei onde ele esconde a chave da casa. Ah... E também ele deixou um carro... O meu carro tá ali atrás. Entendi. Eu não sei não, mas eu acho que meu avô é maconheiro. Porque toda vez quando eu não tô em casa, eu fico com essa fumaça aqui. Cara, mas essa vizinhança aqui, ela tem cachorro, né? É, muito. Você pode me perguntar o que, que é isso aqui? É... Não aconselho que você use. Deixa eu pegar aqui. Sério? Deixa eu ver. Ah, não. Olha, eu vou... Deitar aqui na sua cama aqui, tá? Tá bom. É, então... Trouxe-se! Eu falei. Eu tô local! Eu vou tentar avisar ele, hein? Cara, deixa eu deitar aqui, mano. Porque nossa, mas esse cachorro aqui também tem um monte de cachorro, não? Mas só que, cara, o que que tá acontecendo, mano? Cala a boca, cachorro do vizinho!
eu aguento muito cachorro, não dá nem pra pensar direito, mas... O que será que o meu irmão ele fez pra que eu estivesse aqui nessa situação agora? Bom, cara, eu acho que eu vou dormir e amanhã eu resolvo essas coisas.